surindri candaraya surindri candaraya buri candiri sumbaya buri sandalaya diri surindri kaya shumbandri kraya rasuri candiri sumbaya diri suri kaya shindri candaraya mbukwe yandiri laramaya drasandalaya trusurmaya tiri shandali Rakaraya paia diri diri rakaraya paia diri rakaraya. Depois de 40 anos, eu olho e lembro de alguns irmãos que estiveram comigo numa noite de vigília, na noite de 19 de maio de 1966. Foi exatamente o dia da minha conversão. E lembro que um irmão veio e impôs as mãos sobre mim. Era o irmão Pedro Pinto. E eu fiz isso obedecendo à ordem de Deus. E ele foi visitado pelo poder de Deus. E ele tremeu debaixo das minhas mãos. E naquela noite, o Senhor te batizou com o Espírito Santo. Eu me lembro bem que saiu um Márcio de casa naquela noite e voltou outro naquela manhã. E não parou mais até hoje. E esta bênção que nós conhecemos. Pastor Márcio é como nosso filho e a gente tem um carinho muito grande por ele. Que bom. Entendeu? Ele gravou tudo. Mentira. Uma das grandes bênçãos que Deus também me concedeu aqui no ministério foi ter ao meu lado diáconos. Todos são muito queridos para mim, mas eu não posso esquecer de um especial chamado Milton Francisco. Milton é o nosso querido Miltinho, casado com a Marlene, e ele foi meu colega de seminário. Ele esteve sempre presente, mostrando que era uma pessoa, um ganhador de alma, né? E um pregador muito usado por Deus. Então isso é uma marca muito grande, a gente nunca se esquecerá, né, exatamente dessa marca, né, tão maravilhosa, né. Quando o pastor Márcio entrou na igreja de Lagoinha pela primeira vez, ele que o recebeu. Ele era chamado introdutor. Durante toda essa caminhada, eu tive o privilégio de celebrar um número incontável de casamentos. E agora estou vivendo um outro tempo, exatamente de celebrar casamento dos filhos daqueles que um dia celebrei o casamento. Fez o nosso casamento, né? Apresentou todos os nossos três filhos e depois fez o casamento do meu filho Leonardo e apresentou o meu neto. Então nós já estamos na terceira geração, né, com o pastor Márcio. E temos ele como um exemplo de fidelidade, um exemplo de honestidade, um exemplo de vida. Quando o pastor Márcio assumiu o ministério da igreja, nós éramos 300 membros aproximadamente. Eu tenho alegria muito grande de ver o crescimento desta igreja. É uma coisa impressionante, eu não posso nem imaginar como o Espírito Santo trabalhou neste meio, num coração tão quebrantado do pastor Márcio, um homem apaixonado pelas almas. E Deus abençoou de tal maneira que houve um grande crescimento na igreja e hoje nós chegamos aqui a aproximadamente 50 mil membros, graças a Deus. Olha, realmente foi um tempo muito interessante, muito rico, muitas experiências, porque o Márcio era aquele rapaz que sempre meio
doidão e aparecia de um jeito, um dia vinha com a barba grande, eu tinha que cortar, sempre foi desse jeito que ele é hoje. Pois bem, e como seminarista, que era meu seminarista na Igreja da Lagoinha, eu colocava para pregar de vez em quando. E lá ia o Márcio para o púlpito com aquela vozinha melosa, abençoada, gostosa, e o pessoal ficava, ei, mas é tão engraçado. E assim nós fomos vivendo muito tempo, com muita amizade, muito carinho, e lá estava o Márcio também com o meu secretário. Lá ia o Márcio levar os boletins lá para Emil todo fim de semana, e ele caprichava naquilo, e realmente foi um tempo que deixou muitas saudades. O Márcio Valadão marcou essa época do início da Igreja da Lagoinha e todo o nosso trabalho ali durante tantos anos. Criei os meus filhos assim. Onde eu ia, era maneira deles estarem bem perto de mim, eu os levava também. Ana Paula, Andréa, Mariana, e era em todos os lugares, seja em hospitais, em casamentos, em velórios, em visitas, em almoços, aniversários, em muitos lugares eles iam comigo. Meu pai chega do nada e fala, ó, vamos pro parque. Eu tomei um susto, foi meu pai me chamando para ir no parque. Não que a gente nunca tenha ido, a gente sempre se divertiu muito, mas não no meio da semana, numa tarde assim, do nada, né? Aí ele chamou os primos, né? Entraram no parque, né, para eu levá-los no parque. Mas eu não falei para eles direitinho onde eu estava indo. E aí a gente, qual parque que nós vamos? Ah, meu pai, não, vocês têm que descobrir que parque que é. Vocês vão ter que descobrir. Eu disse, olha, o lugar onde nós vamos é um parquinho. Lá tem assim muito verde, tem um laguinho, tem patinhos. E eles ficaram pensando que parque que é, que parque que é. Só que quando eles chegaram, era o Parque da Colina. Era um cemitério. Naquele cemitério, era para a gente participar de um velório e ele começou a zoar a gente, falou, oh, mas tem muita grama, pode correr, mas cuidado que alguém pode puxar seu pé, e aquela coisa toda, e nós ficamos, eu caí na gargalhada. O André sempre lembra disso e é algo assim com muita gratidão. Eu vejo a Igreja da Lagoinha, uma igreja assim, muito do coração de Deus, porque desde o seu nascimento ela não brotou de divisões, ela não brotou com intenções segundas e ela teve um fundamento muito bom que os pastores que me antecederam colocaram, eu posso dizer assim, alicerces bem sólidos. Isso permanece até hoje, o histórico, aquilo que foi. E pela bondade de Deus, eu tenho tido, eu posso dizer assim, mais do que um privilégio, mais do que uma honra, exatamente uma expressão da bondade dele para comigo, de passar 40 anos ali, vivenciando, vendo, experimentando, tanto da graça do Pai. E tudo quando eu olho para trás, vem no coração um sentimento, ainda é muito pouco diante daquilo que Deus tem para frente para fazer. Eu me lembro que certa vez o Senhor disse que nós devemos sim apresentar ao Senhor as vasilhas vazias, crendo que o Senhor irá enchê-las. E nós temos vivenciado aqui na Igreja Batista da Lagoinha, durante todo esse tempo, a provisão de Deus, o milagre de Deus. E eu sei que uma das razões para experimentarmos o milagre de Deus é a fé que o Senhor Deus colocou no seu coração, pastor. E fé essa que o Senhor tem exercitado dia após dia. Pai, eu não tenho palavras para agradecer a Deus o suficiente pela sua vida. 40 anos de ministério é tão especial, na mesma igreja. Tenho aprendido tantas coisas e quero prosseguir seguindo seus passos. Parabéns. Sua família te ama e te honra, e a família Lagoinha te ama e te honra nessa data tão especial. Eu não carrego um peso de um dia ser como o Senhor. Eu não carrego um peso na minha vida de ter que ser como você é.
Eu carrego o peso de ser pelo menos a metade do que você, porque já seria muito. Porque aquilo que o Senhor tem feito, a obra que você tem realizado, Pai, eu estou para conhecer alguém no mundo para fazer aquilo que você tem feito. A começar dentro da sua casa. Nós, filhos, genros, sua esposa, nós amamos você. Você é especial demais. Te amo, te amo, te amo, te amo. E vamos viver muita coisa juntos ainda. Deus te abençoe. A sua presença, Pai, acalma o nosso coração. As suas palavras tão sábias trazem um alento para a gente em momentos de indecisões, em momentos de dúvidas. O Senhor é aquele homem usado por Deus para trazer direção, para trazer paz ao nosso coração. Eu não tenho palavras para agradecer a Deus, o homem que você é na minha vida. O que eu mais admiro em você é que você nunca, nenhuma vez, você reclamou comigo de estar cansado, de não querer ir. Ah, eu vou colocar alguém no meu lugar para ir nesse culto. Você sempre esteve disposto desde a primeira vez que eu te conheci. E isso realmente, para mim, tem sido a melhor coisa que eu vejo. Então é um prazer para mim, uma alegria servir ao Senhor com você. Porque você ama o Senhor. E como eu sempre disse, nós juntos vamos construir uma família cheia da glória de Deus. E nós ainda queremos ver mais neste mundo através da nossa família. Eu te abençoo, te amo muito e estou aqui do seu lado para fazer a vontade de Deus. Um beijo. It's inconceivable. It's big enough to